E vamos falar de Ceará e Santos, que se enfrentam neste sábado, às 16h30, o popular 4h30 da tarde, no estádio do Castelão, pelo Campeonato Brasileiro. Santos que vem de uma derrota em casa na Vila Belmiro para o Goiás, 2-1. E a gente precisa vencer para continuar subindo na tabela, aumentar a nossa pontuação e manter vivo ainda a possibilidade do Santos conseguir uma vaga numa pré-Libertadores em 2023, principalmente, né, considerando a possibilidade de que o Campeonato Brasileiro abra uma vaga para pré-Libertadores até o G8, por conta dos times que estão na final da Libertadores, Copa do Brasil, enfim. Então, vamos falar aqui, começar a falar da escalação do Santos, principalmente das opções no meio-campo para a partida contra o Ceará. Mas antes disso, inclusive quero a opinião de vocês, como vocês montariam esse meio-campo do Santos, mas antes da gente comentar isso, quero mostrar a tabela de classificação do Campeonato Brasileiro. O Ceará está na 15ª colocação e nos últimos cinco jogos foram quatro empates e uma derrota. Então, não vem bem aí a equipe do Ceará. Precisa, obviamente, né, da pontuação. Está aí na 15ª colocação. O primeiro time é o Curitiba com 25 pontos. Então, dependendo do que acontecer aí, vai se complicar na rodada caso não vença o Santos. E o Santos, por outro lado, está na 10ª colocação com 34 pontos. E nos últimos cinco jogos foram duas vitórias, duas derrotas e um empate. Então precisa vencer, porque depois o Santos tem uma sequência complicadinha, né, de times que estão acima da gente no Campeonato Brasileiro. O Santos, para o confronto contra o Ceará, tem alguns desfalques, principalmente no meio-campo. Carlos Sanches segue ainda realizando um trabalho de transição, deve ficar à disposição nas próximas rodadas, quem sabe para o jogo contra o Palmeiras, enfim, vamos aguardar. Mas para esse jogo de sábado contra o Ceará, Carlos Sanches segue fora. E aí, temos uma briga no meio-campo do Santos. Ou Gabriel Carabajal, que vem sendo titular com o técnico Lisca, ou também começar com o Luan. Luan, que foi bem elogiado pelo técnico Lisca na derrota do Santos para o Goiás. O Lisca gostou de como ele entrou, só que aquela velha questão, né? Será que o Luan aguentaria começar como titular? Será que ele começaria como titular e aí no segundo tempo, logo de cara, uma substituição porque ele não aguenta? Então, esse é um ponto a ser considerado. Mas o Santos treinou com algumas possibilidades, tanto do Luan como Gabriel Carabajal, titulares para esse confronto contra a equipe do Ceará. Outra possibilidade também que a gente tem que comentar é a questão do lugar do Rodrigo Fernandes. Rodrigo Fernandes também sentiu uma lesão na coxa, está se recuperando, ainda não tem previsão de retorno. E aí temos uma vaga em aberto no time do Santos. Camacho, o próprio Vinícius Balieiro também, né, que joga como primeiro volante, ou até mesmo, aí seria mais para mudar bem mesmo a estrutura do time, né? Você colocar um Gabriel Carabajal mais recuado, praticamente como um primeiro volante, e aí você coloca um Luan mais avançado e compõe o meio-campo com o Vinícius Zanocello. É uma possibilidade que eu confesso para vocês que eu acho que é muito difícil que aconteça. Pode ser que aconteça ao longo da partida, enfim, mas eu acho que para começar jogando, o técnico Lisca não deve optar por essa formação. A formação que o Santos está treinando é a seguinte: João Paulo, Mattson, Michael, Bauerman, Felipe, Jonathan, Camacho, Zanocello, Carabajal ou Luan, mas mais para o Carabajal, Lucas Braga, Marcos Leonardo e Soteldo. É sempre bom lembrar que o atacante Ângelo, na camisa 10 da Seleção Brasileira Sub-20, desfalca também para esse confronto contra o Ceará. Ele só volta a ficar à disposição do técnico Lisca para o clássico contra o Palmeiras fora de casa. Então o Ângelo também não vai para esse jogo, tá bom? Então, no meio-campo, a grande dúvida mesmo, eu acredito que é entre Carabajal e Luan, mas eu apostaria que o Carabajal tem um pouquinho, né, de favoritismo para começar entre os titulares. Tem outras opções também, até para o clássico contra o São Paulo, se a gente puxar na memória, o próprio Lisca disse que estava em dúvida entre Lucas Barbosa no meio-campo e o Carabajal. Então,
Pode ser também que o Lucas Barbosa apareça aí, Lucas Barbosa de contrato renovado, apareça aí como uma novidade, mas eu acredito que o Lisca não vai mudar tanto assim nessa partida contra o Ceará. Ceará que não vem bem no Campeonato Brasileiro, né, como a gente mostrou aqui para vocês, e vamos ver qual será a estratégia também do Ceará. Se o Ceará vem para cima do Santos, se vai ser um jogo onde o Santos vai tentar propor o jogo, Santos jogando como visitante, a gente sabe como é, né? Não é tão usado assim. Geralmente o Santos se expõe um pouco mais como visitante quando sofre algum gol. Mas se começar ali, obviamente, no 0x0, né, todos os jogos começam no 0x0, qual será a postura do time santista? Precisa dar uma resposta para o seu torcedor, precisa mostrar algo de diferente, mostrar repertório. Fiz um vídeo ao longo dessa semana falando exatamente isso, né? O Santos tem uma semana cheia para fazer treinamento, só que fica uma semana vazia porque o Santos dá folga, faz treino regenerativo. Só para vocês terem noção, hoje, quinta-feira, o Santos jogou na segunda. Hoje, quinta-feira, que o Santos fez um treino mais tático, digamos assim, né? De posicionamento, de passes e tal, porque na terça-feira o Santos teve folga. Na quarta-feira foi um treino regenerativo, os titulares ficaram ali na academia, só os reservas que foram a campo. Então, o Lisca precisa mostrar trabalho, precisa mostrar que essa semana que o Santos tem para treinar está surtindo efeito, né? Então, vamos ver o que o técnico Lisca vai aprontar para cima do Ceará. Vamos torcer para uma vitória do Peixe. E eu quero saber de vocês, qual seria o seu time titular do Santos para essa partida contra o Ceará? Mudaria o esquema tático? Eu vi muitos comentários de vocês em outros vídeos falando, Nájila, não seria legal mudar o esquema tático? Tira um atacante, no caso o Lucas Braga, e coloca mais um meio-campista, pode ser o próprio Luan, um Bruno Oliveira, um Lucas Barbosa, para reforçar o meio e fazer com que a bola chegue com mais qualidade para o Soteldo e principalmente para o Marcos Leonardo, porque a bola não está chegando para o Marcos Leonardo. E não é culpa do Marcos Leonardo. Quando o Angulo jogou também, a bola não chegava para o Angulo, né? Então, precisa melhorar esse esquema tático do Santos para que abastecer melhor os nossos atacantes, principalmente o centroavante Marcos Leonardo. Quero saber a opinião de vocês aqui nos comentários. Não esquece de deixar o seu like e confere se você está inscrito no canal para você sempre receber os vídeos e participar das lives ao vivo que a gente faz, tá bom? Grande beijo para vocês e a gente se vê no próximo.